Esse aqui é o mapa mais voltado pra testar esses. Claro que eu já morri, né? Pra testar esses. Esses bichos que eu não sei o nome. E ó, tem 35 monstros, acho que dá. É, curtinho, tá ligado? Coisa rápida. É que ele mostra as variações que esses bichos podem ter no mod, tá ligado? Bem pra testar mesmo. Aliás, peraí. Aliás, deixa eu ver o volume do jogo aqui. Não, tá certo. Parece que a única arma que tem é a Widowmaker, então. Nem tem mais nada. Nem segredo o mapa tem. Saca. Ele invoca bicho? Ah, ele tá atacando o zumbizinho. Perfeito. O zumbizinho não vai morrer nunca. Aí, ó. Legal. E é isso. Como eu disse, né? São, vão ser mapas bem mais curtos, não foi nem. Não foi nem 5 minutos. A maioria deles vão ser assim. Só alguns que vão ser um pouquinho mais longos. Tipo uns 10. É muito bom, né?